Está precisando subir o elo de sua conta? Pois eu estou aqui para resolver o seu problema. Lembrando que o único requisito é você ter os acessórios, colete e capacete em sua conta. Caso seu pedido seja acima de diamante, faça até uma M4 ou um VIP ou algum derivado dela. Acesse a descrição e entre em contato via Instagram ou Facebook. Toma, rende no 4 aí. Rende no 4. Ah tá, pode deixar, mani. Eu digo, guarda meu saco, porra. Vai se fuder, quer peidar pra nego ruim do caralho aí. Vai tomar no seu cu, não joga essa merda então. Não joga essa porra então, caralho. Vai se fuder. Não se foda, porra. Botou no pronto e joga. Ué, ainda é pra nego ruim, cara. Gente cheitec mata. Joguei ele do carregador na hora. 32. Ô, Borde, eu já tentei essa cena. Pelo amor de Deus, cara, vocês estão entregando pra nego ruim, cara. Corta, corta. Pelo chão. Não acaba não, 14 na porta. Yeah. Quem precisa de atestado? Que isso, X-Tudo? Agora eu posso comprar um X-Tudo? Fumaça! Granada! Tem esgoto, cara. Tem esgoto. Granada! Flash! Segura essa granada! Eles são nossos sentidos. Meu Deus do céu, velho. Procurando o ZP mais barato que a Z8? Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Toma no cu, cara. Joga essa porra, cara. Só jogar o bagulho, cara. Tá bom, rapazinho? Pô, tu não botou tua conta top 100, maninho? Tu não tá trocando tiro com top 100? Tu não consegue trocar tiro com essas porra aí que anda reto? Pô, vai se fuder, mano. Da reta, parece que tá melhor. Preparem-se, porque eu cheguei. Ah, no cu. Consegue perder pra nego ruim, nego idiota, que faz a mesma coisa todo round, cara. Morre porque quer, velho. Morre porque quer. Pazzi, vou quebrar, você vai ver. Segura essa granada! Fumaça! Fire in the hole! Granada! Mike. Comendo tudo com a Dry. Fire in the hole! Se eu tiver vivo, meio que foi. Ah, não. Direito. Tá no cu, cara. Qual as bases nossas? Ah, é. 4 caixas. Tá
que esse Xing Chong tá em live? Deixa eu abrir o canal dele aqui. Eu tô me dando um tiro sem me ver, cara. Ah, foda-se. Não, então, rushando o esgoto. Olha a bomba! Puxou meio, cara. Olha a bomba! Passou uma, cara, passou uma. Quarta, quarta. O cara tá pinando ele aqui de costa. Pode. Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping, lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Tomei uma bag desse, tá certo. Granada! Ativaram a bomba. Porém, enquanto eu não vi, eu só vou até diamante. Depois disso, tem que ter no mínimo uma M4. Vocês têm uma chance. Aproveite. Matei o Aginaldo, mano. Ganhei. Aginaldo clutch. Vem pisando tudo, se desgraçado. Bomba na A! Ativaram a bomba! Um vídeo de 4 anos atrás que tá com o mesmo tipo. O cara tá falando pãozinho, cadê o WGL? Tá 1-3, me enchendo a porra do saco. E no meu time ainda, 1-4. Caralho, velho, na moral. Claro que ganhamos. Você já jogou contra os moleques do clã Vagaboys? Vai dar não, eles vão perder um. Cara, não fico anotando contra quem eu jogo não, eu só jogo. É diferente pra mim. Dentro da partida todo mundo é boneco. Atirar morreu. Pra que eu me importar com quem eu tô jogando? A bomba está na A!
Mano, olha isso aí. Não consigo. Olha o vaginal daqui.